Muito bem, e aqui, qual é o nome da fase que eu já esqueci? O ruim que não dá para ver. Bom, estamos indo bem até agora. Pela primeira vez, derrotamos dois chefes seguidos. Oh, começamos bem, hein? Vá! Perdi um anjo guardião de burrice aqui, ó. We have just lost Guardian Angel by some rookie mistakes. Opa, comida. I think we need a stronger weapon. Acho que a gente precisa de uma arma mais forte. We have to go all the way back. Right, the death realized once again. Estaremos escorregando, porém vai aumentar em 15% nossa velocidade de movimento caso nós consigamos abrir três baús. Eu acho que a gente consegue, né? Tem bastante coisa do mapa para desbloquear ainda, então acho que a gente consegue sim. We are sliding a lot. Estamos escorregando bastante aqui. Difícil de se movimentar. Right, there is a chest up there. We shall take it. Really difficult to move like that. É bem difícil controlar esse tipo de movimentação. Man, it's terrifying. É péssimo, que maldição horrível. Alright, three weapons. Is this? Ah, it's the Shrine of Edelith we have unlocked before. It seems risky. I don't know. I don't have a good feeling about this. Let's wait.
Let's find out the... Wait. Oh, there's one chest over there. So we can... I do not know, activate that shrine, but I don't have a good feeling about that. We should find the last chest in order to lift the curse. Well. One more chest. Great. Here we are. We are free from the curse. Now we can see what's that. I don't know. I feel like a battle was going to happen. Não sei, eu acho que uma batalha está prestes a acontecer lá. Um templo de Idaleth, a própria mãe do demônio. Eu não vi uma estátua pagã como essa em muitos ciclos. Eu achei que os servos de Idaleth desapareceram após a queda de sua dama infernal. De qualquer forma, esse templo tem oferendas valiosas. Agora é tudo meu, é claro. Quem que vai lembrar de uma deusa esquecida? Tesouros, né? Não sei, acho que não vai ser de graça não isso. É, claro que não vai ser, né? Of course it wouldn't be for free. Volatuk, Lord da Guerra, o Senhor da Guerra. Por que que tá em espanhol de novo essa desgraça? Why is it in Spanish once again? Ok, então vamos lá. Quem é o pecador que ousa profanar o legado de Idaleth? Who's the sinner who dares to profane Idaleth's legacy? Pecador? Ousar? Legado? És muito eloquente para um mero ladrão de tumbas. Now in English, let's see. Sinner to dare legacy? Thou art too eloquent to be a mere grave robber. E por acaso eu pareço um saqueador? Saco de carne. Você não me reconhece das crônicas demoníacas? Do I look like a looter, sack of meat? Don't you recognize me from the Hellish Chronicles? Lá onde, quando pronunciam meu nome, a terra treme em pânico. Eu sou Volatuk, o Senhor da Guerra. Where they pronounce my name, the earth shakes in panic. I am Volatuk, the Lord of the War. Encantado, prazer em conhecer, pleasure to meet you. Agora eu vou pegar o que é meu. É melhor que saia daqui se quiser manter a cabeça em seu lugar. Pleasure to meet you. Now I'm taking what is mine, and I think it would be best for you to go away if you want to keep your head in that place. Jamais. No way. Tu despertastes o anfitrião sombrio. Thou hast awakened the dark host. Meus irmãos e eu juramos proteger o legado de Idaleth até o último dos ciclos. My brothers and I have sworn to protect Idaleth's legacy until the last of the cycles. Por que que todos os tesouros estão protegidos por um lacaio com ares de grandeza? Why is every single piece of treasure protected by a henchman with airs of grandeur? Seu excesso de confiança é um incômodo. Te castigarei e exporei sua cabeça como troféu. Your overconfidence is annoying. I will punish you and I will expose your head as a trophy. Eu acho engraçado que todo mundo quer a cabeça do Rei da Escuridão. I find very amusing that every single opponent he meets wants his head.
I hurt. Missed. Oh my gosh, 3%. Hero! Hero! I did it! Oh my gosh! Nice, nice! Now the treasure, please! Agora tesoura, por favor! Great, back to English! Muito fácil, achei que enfrentar a Horda Sombria seria um verdadeiro desafio. Ok, uma semente, uma gema que eu não gosto, vou vender, não vou nem pensar. Oh no! There was a weapon here. Give me a break. I didn't know I had to choose one of those. Alright then. Now I am almost dead. I have to restore health quickly. Really? Lots of traps. Okay. I think I can restore more health on the upcoming enemies. I hope so. Alright, we have 66,000. I didn't see that before. Okay, again we have the play. This is cool, I guess. No. Here we have the ending. And two more useless gems. Wait, is there anything else? There isn't anything else. Não tem mais nada para explorar, então vamos para o final. Pena que só dá para pegar uma gema de cada vez. Senão eu pegava a pistolinha. Well, let's continue. Alright, more weapons. But the rarity is too low. In weapons like these, only 2 gems can be inserted, so it's not worth now. No, we are not taking any of them. Thank you.
There isn't anything here. Let's go back. Ok, tudo certo até aqui, vamos lá. Nada para fazer aqui, então vamos voltar. Nothing to do left there, let's go back. The roulette of death. Let's go again, my friend. Mais uma vez a roleta da morte. Vamos ver o que nos espera aqui. Nós estaremos invisíveis. Esse vai ser difícil, hein? Aumenta a defesa em 18 caso eu mate 10 inimigos. Pelo menos sem a marcação. E a arma é mostrada. Tá, vamos lá. Até aqui tudo certo. Faltam 5. Parei de contar. Armas de graça, vamos ver. Está dando bastante dano. Eu acho que eu vou pegar. E esse ornamento eu sei que não persegue. Então a gente vai pegar esse aqui. E como a gente não vai ter um meio de recuperar vida, a gente vai pegar essa gema. Okay, we have a key here. And another here. Nice. And we shall go up from here. And one more. We are taking, just in case. Here we have the exit. Alright, here's the final key. But we shall explore further. I need to get rid of this curse. Alright, more poison. We don't need another gem of poison. One more. And here we are. Okay, now we are... Ah, yes, we are more resistant. That's fine for me. What's this? Ah, yes, the void gem. Alright. I think we are pretty strong. Ah, no. I'm not facing you.
Oh my gosh, what did I do? Alright. Ah, come on, you gotta be joking. Let's go back, and I think we should get going. We shall go to the bus. However, we are waiting for our health bar to regenerate. Então a gente vai esperar a barra de vida recarregar. A few moments later. Alright, so here we are again. Now we shall go to the third bus. E o truque tá aí pra usar, né? Se tá no jogo é pra usar. Então, vamos que vamos. Eu acho que eu vou perder mesmo, então. Vamos lá. I think I'm gonna die anyway. I got a picture. Now I can understand his weak spot. É, agora eu entendi o ponto fraco dele. Entendi. Gotcha. Te peguei. Right. Pretty amazing. Very well. We have lots and lots of money, new equipment, another fruit. Well, let's have it. Why not? And we have this gem called Inferno, which adds one maximum stack of burn. But we are not burning enemies, so we are not taking. We are untaking Orin as well, so let's sell everything here and we shall go to the fourth area. We haven't been this further before. I think I have to split this video in three.